Veste Casa. Seja você também um franqueado de sucesso. Acesse agora o site. E ano novo, tempo de renovar a casa inteira e tem lugar, né, Lívia? É aqui na Veste Casa, cama, mesa, banho e decoração. Claro. Tem lugar certo, festival de verão, gente, toalhas. Por apenas R$ 9,99, é isso mesmo, R$ 9,99, várias cores. Tem também fronha, 170 fios, por apenas R$ 2,99. E tem lençol a partir de R$ 9,99, 170 fios. Gente, corre pra cá, vamos renovar a casa pra esse verão, sim, pra piscina, gente. Olha, cada toalha é linda. Corre pra cá, vestecasa.com.br, encontra mais próxima. Renova. É